Oi, galera! A partir de agora, você irá acompanhar o programa Viviane Widmar. Um programa feito com muito carinho e qualidade para você. Cultura, música, artes, moda, beleza, entre outros. Programa Viviane Widmar. Abre as portas para a sua estrela brilhar. Apresentado por ela, a irreverente, talentosa, carismática e elegante Viviane Widmar. Aqui, na sua TV Cinec. Eu sei que essa mulher não ama você, não tem sentido. Oi, meus amores! Aqui é a cantora e apresentadora Viviane Widmar. Estamos começando o primeiro programa do ano de 2023. Eu estava morrendo de saudade de todos vocês, dos meus convidados, de vocês aí em casa, no sofá, assistindo, da TV Cinec, todo mundo aqui. A gente fica com saudade, né? Fica de férias, volta, tem saudades e vamos continuar. Que esse ano seja um ano maravilhoso, com muita coisa boa. Esse ano teremos muitos convidados, nota 10 aqui no programa Viviane Widmar. Os famosos, os não famosos, todo mundo. Aqui, o programa Viviane Widmar abre as portas para todos os artistas, tá? Que hoje, opa, temos convidados muito especiais, mas, claro, nós vamos conversar com coisa boa. Vamos começar tomando um cafezinho? Esse é cafezinho Japu de Jacu, é que capa 2022, Viviane Widmar, com o médio e o forte, né? Esse é sem agrotóxicos, é puro, não tem porcaria nesse café. Eu tenho certeza do que eu estou falando. Assina embaixo, que tem alguns aí no mercado que vou te contar, hein? Esse aqui está qualidade. Roda aí! Novidade agora do ano 2022. Viviane Widmar na capa do café Japu de Jacu. Porque é um café de qualidade, sem impurezas, sem agrotóxico, só adubo orgânico. É, só que agora nós temos o Acaiá. O Acaiá é aquele de torra média e de acidez baixa. Para quem quer um café mais médio, tranquilinho, né? É o Acaiá. E esse aqui, que é o café Perfect Espresso, que esse é o forte. Esse é a torra forte, acidez média. Para você que quer adquirir o café Japu Jacu, você que é uma pessoa de qualidade, que gosta de coisas de qualidade, entre em contato conosco aqui no 11 950 34 20 28. 950 34 20 28. Adquira boa qualidade aí na sua casa, na sua cozinha, aí no seu paladar, tá bom? Se hoje eu beber, se hoje eu chorar, se eu amanhecer aqui nesse bar, ô, trembão! E claro, de além de um excelente café, temos que ter na nossa casa uma qualidade de vida melhor. Dormir bem faz bem à saúde. Então, vamos trocar o colchão que está na hora. Tem gente que fica aí 30 anos com o mesmo colchão. Vamos parar com isso. Colchões Fotomag. Roda aí. Galopeira. Você sabia que uma boa música faz bem para a alma? Mas uma boa noite de sono traz qualidade de vida e disposição para o nosso dia a dia. Faça como eu, que escolhi dormir no colchão Fotomag com magnético infravermelho e densidade progressiva. Um colchão que traz benefícios para a sua saúde enquanto você dorme. Elimina o cansaço, o estresse, fadiga, tensões do dia a dia, insônia e corrige vício da má postura. E não podemos esquecer de falar do modelo que eu uso, campeão de vendas, com vibromassagem que proporciona massagem agradável e relaxante. São 13 modelos cama box, cama baú e medidas especiais. E sabe por que você vai comprar barato pagando um preço de colchão comum? Porque você vai negociar direto com a fábrica, sem intermediários. Você pode ligar e marcar uma visita. 0800-762-2000. Isso mesmo, 0800-762-2000. Fotomag, o melhor colchão do Brasil. Ô, coisa boa, Donizete, nosso parceiro da cooperativa Cooperação. Um grande abraço para o Donizete. Abraço a todos lá do Colchões Fotomag. Porque ele veio, aquele que recebeu a nossa homenagem das cachaças
Janaína, né? Lá do interior, a empresa veio aqui, entregou os produtos para ele, nós cumprimos a promessa. Hoje ele está aqui de volta, mas também, além da cachaça Janaína, ele canta piriguete agora, né? Vem pra cá, Gil do Nascimento! Oi, tudo bem? Tudo bem? Eita, tudo bem. É. Não, eu adoro as camisas do Gildo, dá uma olhada. Ó. Rapaz. É o Snoopy, o Mickey. Eu tenho quase tudo. É Homem-Aranha também. Homem-Aranha, também. Legal, né? Essas tem um camisetas. Monte de que é bicho, tem um monte de bicho. Ó, a diretora do programa tá triste que você não trouxe cachaça Janaína para ela hoje. Ela tá com cara de quem bebe mesmo, eu acho que eu vou trazer. Ela tá com cara de quem já bebeu, e queria completar, né, mano? É. Bora cantar? Já? Claro! Bora cantar. Sim, bora, bora, Gil do Nascimento ao vivo, bora. No programa Viviane Vidmar. Gil do Nascimento, volume 4, é pra tocar no paredão. Chega o final de semana, eu quero é curtir. Tô com o meu paredão equipado pra sair. 4x4, traçada toda de luz. O tipo combinado e a mulherada fica afim. Chega novinha me chamando de painho, de amor e de benzinho, chega me dando pressão. Eu não resisto, um belo rabo de saia, chamo ela no piseiro e depois pro meu colchão. Eu sou raparigueiro, gosto mesmo é de folia. Eu sou cavalheiro, gosto é da putaria. E eu não ligo se alguém falar de mim, eu gastei meu dinheiro e gosto de viver assim. Eu sou raparigueiro, gosto mesmo é de folia. Eu sou cavalheiro, gosto é da putaria. E eu não ligo se alguém falar de mim, eu gastei meu dinheiro e gosto de viver assim. Semana eu quero é curtir. Tô com o meu paredão equipado pra sair. 4x4, traçada toda de luz. Do tipo combinado e a mulherada fica afim. Chega novinha me chamando de painho, de amor e de benzinho, chega me dando pressão. Eu não resisto, um belo rabo de saia, chamo ela no piseiro e depois pro meu colchão. Eu sou raparigueiro, gosto mesmo é de folia. Eu sou cavalheiro, gosto é da putaria. E eu não ligo se alguém falar de mim, eu gastei meu dinheiro e gosto de viver assim. Eu sou raparigueiro, gosto mesmo é de folia. Eu sou cavalheiro, gosto é da putaria. E eu não ligo se alguém falar de mim, eu gastei meu dinheiro e gosto de viver assim. Eu sou raparigueiro, gosto mesmo é de folia. Eu sou cavalheiro, gosto é da putaria. E eu não ligo se alguém falar de mim, eu gastei meu dinheiro e gosto de viver assim. Mas eu sou raparigueiro, gosto mesmo é de folia. Eu sou cavalheiro, gosto é da putaria. E eu não ligo se alguém falar de mim, eu gasto meu dinheiro e gosto de viver assim. Mais uma Gil do Nascimento! Ao vivo, programa Viviane Vidmar. Gil do Nascimento, vamos limpar! TV Cinec. Vem aqui novinha dançar no sobe e desce, rebolando o bumbum na dança da piriguete. Vem aqui novinha mostrar como é que faz, mas dance com jeitinho pra não matar o papai. Vem aqui novinha dançar no sobe e desce, rebolando o bumbum na dança da piriguete. Vem aqui novinha sentir minha pressão, vem rebolar gostoso no som do meu paredão. Você é linda e gostosa, tem o corpo estrutural. Quando chega na balada todo homem passa mal. Vou pegar essa novinha, passear no meu carrão, levar ela pro motel, conquistar seu coração. Você é linda e gostosa, tem o corpo estrutural. Quando chega na balada todo homem passa mal. Vou pegar essa novinha, passear no meu carrão, levar ela pro motel, conquistar seu coração. Vem aqui novinha dançar no sobe e desce, rebolando o bumbum na dança da piriguete. Vem aqui novinha mostrar como
como é que faz, mas dance com jeitinho pra não matar o papai. Vem aqui novinha dançar no sobe e desce, rebolando o bumbum na dança da piriguete. Vem aqui novinha sentir minha pressão, vem rebolar gostoso no som do meu paredão. Você é linda e gostosa, tem um corpo estrutural. Quando chega na balada todo homem passa mal. Vou pegar essa novinha, passear no meu carrão, leva ela pro motel, conquistar seu coração. Você é linda e gostosa, tem um corpo estrutural. Quando chega na balada todo homem passa mal. Vou pegar essa novinha, passear no meu carrão, leva ela pro motel, conquistar seu coração. Vem aqui novinha dançar no sobe e desce, rebolando o bumbum na dança da piriguete. Vem aqui novinha mostrar como é que faz, mas dance com jeitinho pra não matar o papai. Vem aqui novinha dançar no sobe e desce, rebolando o bumbum na dança da piriguete. Vem aqui novinha sentir minha pressão, vem rebolar gostoso no som do meu paredão. A Janaína virou. Ela virou piriguete? Virou piriguete. Pra mim correr pra gente, não consegui. Ela tinha que entrar de piriguete. Tá, olha, que, tá, olha, que tá. Quem tá, olha que quem trabalha ali na mesa é uma Janaína. Tá. O nome dela é Janaína, viu? Tá ligado. O meu, pelo menos aqui, eu tô ligado. Ei, ei. Não, tava... Tá ligado? Tem uma Janaína aqui na TV Cinec, viu? Então, tenha respeito, rapaz. Respeito. É outra Janaína. Ah, tá. Outro ei, microfone. Ó, tá melhorando. Falhou. Primeiro programa. Ai, é ao vivo, é assim mesmo. Tudo que eu falei não valeu de nada. Quem sabe quem sabe faz ao vivo. Então vamos falar de novo. A Janaína virou piriguete. Foi embora, me deixou, claro, né? Foi deixou. Embora. Que mais? Eu, pra conquistar ela de volta, ela furou o piriguete, eu tive que ir atrás dela, né? Pensei que ela com piriguete. Pessoal, ele não lembra o Genivaldo Lacerda? Oba! Só falta o chapéuzinho. Não falta? Como é que é a barriga? Como eu tô é que tudo a isso aí, galera. A dança da barriga? E alguém fala pra mim, não tô dançando, não, tô não. Ó, é as câmeras, não, tá ali, ó. Não tem rabiga? Tem rabiga? Não tem não, barriguinha. Tem rabiga, não. Bom, Gildo, eu vou te chamar lá pro nosso sofá, que nós vamos fofocar daqui a pouquinho. Vai me chamar ou vai pedir já pra mim? Você trouxe um presentinho pra mim? É, eu tenho um... É mesmo, tá ali. Tá ali? Tá jogado aí. É. Pega esse presente pra ela. Eu vai. Ganhei o presentinho, nós vamos abrir. Só que eu nós não sou abrir. Bem bom nisso aí não, viu? Não, nós vamos abrir. Já nós tá vamos bom, abrir já caiu. Eu sou tão bom pra fazer presente que até o laço já caiu ali, ó. A direita. Tá com preço? Tem preço aí? Tem preço nada? Tá com... Eu não vou olhar. Tem não, mas tem corte. Tem não, mas eu tem prometo olha, que eu não olho. Lacinho. Onde a luz pôs o lacinho? Um laço, filma né? Ela, filma ela. Não. Tem o laço é alumiando. Eu amarrei tão direito o lacinho no presente da mulher que caiu ali, já pegaram, vou lá. Perna. Filma a perna da mulher. Filma. Oh, pode filmar. Olha o que aconteceu com o laço do presente. Eu sou bom demais. Eu sei amarrar. Eu sei amarrar cada olha presente. Olha a pirigueta, viu? Pirigueta. E eu acho que você vai dançar com isso aí. Gente, eu vou abrir legal. Aqui. Tensão. Ah, rapaz. E tá com preço. Eu não vou olhar. Eu não liga pra preço, não. Será que eu acertei? Não filmo o preço, Gente, é o seguinte. Ai, que lindo, gente. Obrigada, Gildo. Tem que fazer como eu. Ela vai dizer que tá obrigado, tá bom, né? Olha. Tem que fazer como eu. Ó, comprei um pouco maior, eu acho. Chico. Gostei. Maior não, que ela tá vai bom. Fazer? Ela o tamanho tá bom. Duas vezes, antes de usar, ele encolhe um pouco. Não, é assim que faz. Ah, é? Se não der... Entendi. Obrigada, Gildo, pelo carinho. A China carinho. Tá mandando em tudo, né, Lu? Obrigada pelo carinho. Tem tudo gente, que é de bom, o tem? Gildo trouxe bombom pra todo mundo aqui no Camarim da TV Cinec. Obrigada, Gildo. Só não vi ninguém comendo ainda, mas... Nós vamos comer os bombom. Pode deixar. Vai comer, não. Vai lá, pode, mas não. Vai lá pro nosso sofá. Comeu até churrasquinho na barraca do Robson. Como é que é o nome? Essa menina... Cheguei lá, ela disse que tem um cara que pagou churrasco pra ela, nem conhece. Nossa, meu nome que chique. Marca do Hobbs, churrasco do Hobbs. Bom. Tá bom, eu vou sentar vai um vai lá pro sofá, Gildo. Tchau. Porque agora... Daqui a pouco voltamos. Vamos falar, né, sobre a cooperativa Cooperar de Som. Roda aí. Olá, pessoal. Aqui é a cantora e apresentadora Viviane Vidmar, agora a nova presidente da cooperativa Cooperarte e Som.
essa nossa família de artistas, você que é cantor, compositor, ator, teatro, dança, todo mundo do nosso mundo artístico. Vamos formar uma família, todos juntos, participar de uma caravana, fazer festival, fazer live e um trocar experiência com o outro. Venha, venha você também fazer parte aqui da nossa família, seja um novo filiado da cooperativa Cooperativa. Entre agora no site www.cooperartesom.com.br. Faça já sua inscrição e seja um novo filiado. E é o projeto Leitoac. Tem um projeto que foi aprovado pela empresa Solução do Sr. Marcelo Conte. Você que é empresário, sabia que 3% do seu ICMS pode ser destinado para qualquer projeto cultural? É, então, nós temos um projeto aprovado, CD e DVD da cantora Viviane Widmar e shows no interior de São Paulo. Para você que quer entrar para o nosso projeto, entre em contato conosco aqui nesse WhatsApp 11 950 34 20 28. 950 34 20 28. 3% do seu ICMS e venha fazer parte do nosso projeto aprovado pela Lei Proac. Venha conosco! Opa, para você que quer registrar o seu nome artístico, entre em contato com Paulo Eloy no telefone 994-480485. 994-480485. Registre seu nome artístico, marcas e patentes. É com Paulo Eloy. Olá, nós da Viviane Widmar Produções temos uma grande novidade para você. É, agora abrimos as inscrições para aulas online de espanhol, italiano, inglês, canto e violão, todas aulas online. Para os interessados, é só entrar em contato pelo WhatsApp 11 950 34 20 28. 950 34 20 28. Nós trabalhamos em cima da dificuldade do aluno, fazemos um diagnóstico e em cima dessas dificuldades nós trabalhamos. Então faça contato conosco e confira, faça o seu pacote. Viviane Widmar Produções, abrindo aulas online. Não percam! Eu sou Cassi Campos, sou massoterapeuta, há mais de 25 anos de experiência na estética. Venho aqui apresentar hoje para vocês o meu método inovador Cassi Campos. É uma massagem que trabalha suas pernas, barriga, costas, braços e principalmente o seu bumbum. Gente, eu tô deixando aqui meu Instagram, que é Cassi Campos Saúde e Beleza, e o meu WhatsApp 31 992 26 4775, DDD Minas Gerais, mas eu atendo aqui em São Paulo, na rua João Cachoeira 571, sala 311, no Itaim Bibi. Aguardo vocês. Gente, ela é ótima. É, super recomendo. Gente, eu conheci pessoalmente uns anos atrás a Roberta Miranda, a original, né? É, mas veio a cover aqui para o nosso programa. Mas primeiro eu quero agradecer essa flor aqui. Pode mostrar? Dona Antonieta, que é a nossa parceira, que tem programa todas as terças-feiras, 16 horas, pela TV Cinec. Um grande abraço para Dona Antonieta, que me ofereceu essa rosa aqui, para desejar luz, muita coisa boa, Oxum, o amarelo, que eu gosto tanto, todo de dourado aqui, para boas energias, já que é o primeiro ano, o primeiro programa do ano. Então, muito obrigada, Gil, ele que faz vários personagens, uma delas é a Dona Antonieta, que faz maior sucesso aqui na TV Cinec. Muito obrigada, Gil, pelo carinho. Obrigada. É pra você, tá? E a cover chegou. A cover da Roberta Miranda chegou. Eita. É a Lu Miranda! Senhora Vivi! Que bom te ver, minha Tudo amiga. Tudo bem?
Feliz pra ano nós. Novo, hein? Obrigado pelo convite. Feliz ano novo. Também quero agradecer pela essa rosa maravilhosa que eu ganhei da minha querida... Dona Antonieta. Antonieta. Gente, muito feliz. Feliz ano novo pra todos vocês. Viu? Canta pra nós. E o presente do Gil Nascimento? Eu ganhei o laço. Ah, você ganhou o laço do Gil. Ganhei o laço. Canta pra nós. Canta. Bora. Ao vivo. Simbora. Lu Miranda. Janela, meu rosto molhado, lágrimas caíam sobre o tapete da sala vazia. Aqui não tem vida, pois a minha vida já não existia. Em um desespero, saí como louca, correndo pra rua. Estava seminua. Sei você implorando ajuda. Me desculpe, amigo, tudo tem seu preço. Não me deixe agora. Me leve pra algum lugar. Preciso falar ou desabafar. Perguntar a você: já sofreu de amor? Já se apaixonou por alguém um dia? Você vai entender ao saber o porquê da minha loucura, assim seminua no meio da rua. Meu amigo, dói, dói, essa dor não passa. Explode de tanto chorar. De amores brinquei, de amores duvidei. Hoje estou sentindo o abismo ao passo dos meus pés. Simbora! Vou ver se não é aqui. Viviane Vidmar. Gil do Nascimento. Para a galerinha Rádio Agro Pantaneira. Meu amigo, dói, dói, essa dor não passa. Minha alma rasga, meu peito explode de tanto chorar. De amores brinquei, de amores duvidei. Hoje estou sentindo ao passo dos meus pés. De amores brincando, de amores dúvida. Hoje estou sentindo o abismo ao passo dos meus pés. Bora, galerinha! Mais uma Lu Miranda! Obrigado. Ao vivo! Valeu, Rádio Ativa FM! Léo Silva é o nosso produtor. Vamos embora, está aqui agora, a Ilha Bonita. Como pode ser verdade? À noite sonhei com São Pedro. Como se não tivesse partido. Conheci canções, jovem garota. Parece que foi ontem e não tão longe. Tropical, a brisa daí, natureza selvagem livre, onde eu queria estar. A ilha bonita e o samba tocava. O sol se punha no alto, ecoando por meus ouvidos, cantiga espanhola. Simbora!
apaixonei por São Pedro. Te chamou? Me chamou. De Madonna do Piseiro. É. Existe isso? Essa foi um trabalho, foi um álbum de lançamento de Madonna do Piseiro, porque eu faço Roberta Miranda cover, né? Sim. Só que aí muita gente, não é todo mundo que curte, né? Mas eu amo cantar Roberta Miranda. Só que entrou a parte do Piseiro. O Gildo já me deu a música de presente. Ele disse que está fazendo uma composição para você, especial. Tá? Madonna do Piseiro. É, especial para você. É que essa parte de Madonna do Piseiro é exclusiva. Ah, exclusivo? É só pro Piseiro. Ah, que legal. Aí dá para conciliar, né? No show a gente faz de tudo um pouco. Você já conheceu a Roberta Miranda verdadeira? Ainda não. Não? Puxa, tem que conhecer, né? Né? Tô tem desenrolando aí agora esse ano. Quem sabe se a Covid não dá uma acalmada e nós pronto, encontre. Já tô querendo que eu cumpra outra promessa aqui, pô. Aí... Você vai cumprir. Já viu, essa né? Promessa é sua. Eu conheci, sabe aonde? Roberta Miranda? Vou falar aonde. Vocês lembram do Bingo Circos em Moema? Antigamente tinha um monte de bingo esse em São Moema, Paulo. Isso. Tinha um monte de bingo. Naquele bingo, vários artistas se apresentavam, cantavam naquele bingo. Eu assisti o Chico Anísio lá. Assisti, nossa, o Calbi Peixoto. Olha quanta gente... Se apresentava lá no, aí, você em Moema. A Roberta. E a Roberta estava lá. Aí ela foi Costa. Aí que eu conheci a Roberta. Muito bom, viu? Lá. Eu sou fã da Roberta, né? E Roberta Miranda. Agora a gente vai recebendo os presentes aí, ó. Nosso presente, Gildo. Obrigado, Gildo. Você trouxe. Não ganhou nada mesmo. Obrigado, velho. Obrigado. Vem aqui, deixa eu dar um abraço. Vem. Ah, olha o laço Adam. Também. Olha o laço também. É do Gildo. O é do laço, Gildo, é do laço. Gildo. Agradece, Gildo. Obrigado, meu amor. Valeu, viu? Pelo lance, pelo presente. Ele deu uma caixa de bombom para a diretora do programa. Ele deu todo uma mundo caixa ganhou de bombom. Bombom aqui. Eu tava com desejo de bombom hoje. Ah, viu? Que... Aí você viu? Chega e me traz bombom. Ah, você que adivinhou? Legal. Você leu meus pensamentos. Adivinhou. Vai lá pro nosso sofá. Parabéns pelo programa, amei, obrigada. Viu? Gente, Lu Miranda oficial, tá? Tudo. Entre isso lá aí, em é tudo. Fácil, Instagram, né? YouTube, tudo, tá bom? Tá beijo, bom. Valeu. Beijo.
Bom, vamos para as nossas campanhas. Campanha da pequena Isa, lá em Santa Catarina, continua. A pequena Isa tem atrofia muscular espinhal 1. Graças a Deus ela está muito bem. Fez a festinha dela de 2 aninhos lá em Santa Catarina. Já tomou a injeção Zolgensma, que é uma das mais caras do mundo, mas tem que continuar o tratamento. Então nós pedimos que vocês continuem ajudando a pequena Isa. Roda o vídeo aí. Viviane, tudo bem? Como estão as coisas por aí? Por aqui está tudo bem, nossa menina se encontra, graças a Deus, super bem. E vim aqui falar da campanha dela, que a campanha dela ainda continua, porque a gente está pagando fisioterapia, fono, essas coisas, tudo particular, para ela poder ter o melhor atendimento. Graças a todos que estão nessa campanha, que estão ajudando. E a Isabelle agora está tendo físio de segunda a sábado, né? Graças a Deus que a gente conseguiu. É, graças aos voluntários também da campanha. E é isso. Falar que a campanha continua para ajudar as terapias dela. E pedir ajuda de todos para poder ter a melhor atendimento para nossa menina, tá bom? Um beijo, obrigada. Para você colaborar com a campanha da pequena Isa é fácil. O Pix é o e-mail, tá? É adrieleadriana21@gmail.com. adrieleadriana21@gmail.com, tá bom? E a outra campanha é a campanha do acervo Bolinha Cury. Roda aí. Gente, eu venho aqui agradecer a todos vocês que estão fazendo suas doações através do Pix, através do programa da Viviane Vidmar. Agradeço muito, eu, Vitória Cury, em nome do meu pai e do acervo dele. Continue ajudando, porque a gente tem que preservar esse acervo. Obrigada de coração. Um beijo a todos. Vamos continuar ajudando a campanha do acervo Bolinha Cury. O Pix é 11 97351 7341. 11 97351 7341. Vamos ajudar a campanha acervo Bolinha Cury. É nossa grande amiga Vitória Cury. Nós fizemos um especial de ano novo em dezembro, que foi um sucesso, tá bom? Kit by Viviane Vidmar Produções, esse ano aí para vocês. Quem quiser também tem um calendário, não trouxe hoje aqui, mas tem um calendário 2023 também. Tem o CD, Se Hoje Eu Beber, os adesivos para pôr no carro. Ele vai autografado aí na sua casa, com muito amor e carinho, o Café Japu de Jacu com a Viviane Vidmar na capa. Olha que bonito. Tem a caneca para tomar água da bica, show. Olha que bonita que tá a caneca, ó. Viviane Vidmar Produções, dá para tomar café, o que você quiser, tá? Tem também a máscara ainda, continua. E também as camisetas de todos os tamanhos, inclusive para bebê. Para você adquirir Kit by Viviane Vidmar Produções, é só entrar em contato conosco no 11 950 34 2028. 950 34 2028. Vamos para o nosso merchan e vamos para o sofá. A gente nunca. Olá, galera! Aqui é a cantora Viviane Vidmar, agora apresentadora aqui na TV Cinec, e tem uma novidade pra vocês. Show novo, lindo, maravilhoso, da banda Viviane Vidmar. Músicos de qualidade, tem sanfona, gaita, tem guitarra, tem teclado, tem baixo, tem bateria, tem tudo, gente! Nós vamos levar essa banda, esse show lindo de sertanejo aí pra sua cidade. Para contratar é muito fácil, manda um WhatsApp para Viviane Vidmar Produções, DDD 11, São Paulo, 950-34-2028. 950-34-2028. Manda um recadinho para nós no WhatsApp e contrate o show da banda Viviane Vidmar aí na sua cidade. O melhor do sertanejo! Se hoje eu beber, se hoje eu chorar, se eu amanhecer aqui nesse bar, eu pago dobrado o que eu consumi. Mas se ele não voltar, eu não saio daqui. Se hoje eu beber, se hoje eu chorar. Oh, coisa boa! Eu aqui com esses convidados VIPs.
Fazia tempo que eles não se encontravam. O que, que eu fiz? Eu provoquei esse encontro de Gil do Nascimento, cantor da Janaína, com a Lu Miranda, Roberta Miranda Cover. Eu provoquei esse encontro. Fazia tanto tempo que eles não se viam e hoje eles estão aqui os dois no mesmo programa. Olha! É a primeira vez. Nunca se vimos. Nunca. Primeira vez? Primeira vez. Você está falando de reencontro, não teve. Não teve? Nunca. O que você falou que fazia tempo que você não viu? Você queria conhecer a Lu? Eu conheço ela pelas redes sociais, a gente de cantora, de postando, ela compartilhando meus vídeos dela. E não foi um dia a gente vai te ver, um dia a gente vê. E você queria conhecer pessoalmente ela e ela te conhecer, exatamente, é isso? Exatamente, né? Porque teve uma vez que eu vim aqui, mas ela não veio. Teve uma vez que eu vim aqui, ela não veio. Foi graças ao programa Viviane Vidmar, mais uma promessa aqui. Você tem uma promessa com Roberta Miranda agora, viu? Se conhecendo pessoalmente, é isso? É a primeira vez? Primeira vez, hein? Tem marcado certinho, deu errado duas vezes. Deu errado? Foi duas só. A gente se apresenta, conheci ela nos bastidores, quando ela foi se apresentar. Aqui ela não veio em cima da hora, né? Provoquei um encontro aqui. Em cima da hora ela não veio da outra vez. Trabalho, algum show aparecia, eu ficava perdido. Eu falei, não, vai pro teu show. Eu marcava os negócios, esqueci que eu tinha show marcado. Foi, eu falei, vai pro teu show que eu vou só. Meu amigo, mas você é culpado desse encontro. Obrigado. Ah, que legal. Eu tava que querendo bom. Conhecer essa amiga, seu irmão pra mim. Eu fico feliz, né? Eu fico não, feliz. Porque ela foi assim: Gino, você pode ir. Eu digo assim: ó, se a Lu Miranda for, eu vou dessa vez. Não passa o telefone dessa menina, eu quero ver. Ele usou uma fuleiragem bem feita, né? E deu certo. Vocês são da mesma terra, da mesma cidade lá? Eu sou pernambucana, ela também é pernambucana. Pernambucana também. Só que eu sou de Limoeiro. De sou de Pernambuco, Serra Talhada. Serra Talhada. É perto, não? Tudo, é. Não é tão longe, não. Nada que duas horas de viagem. Mas vocês são do mesmo estado, né? Sim, sim. Então, da mesma terra da Sara Rodrigues. Mandar um beijo para ela. Ela é pernambucana. Beijo, Sara Rodrigues. Sara Rodrigues também. Eu tô devendo uma visita lá. Quando a gente vai na gravação dela, só tem pernambucano? Só pernambucano lá. É que você sou a única gaúcha que perdida. Eu não sei como veio parar, só gaúcha aqui. A gaúcha perdida lá no meio do Você é gaúcha. Só gaúcha. Obrigado, viu, Gildo, pelo presente. Aí eu falei assim, não, vamos levar ela. Você representou. Manda um beijo pra Pernambuco. Beijo, Pernambuco. Beijo, Pernambuco. Ô, Pernambuco. Fala aí, Pernambuco, tem uns meninos lá que não assistindo que eu te falei, né? Tá, o Nildo, um abraço pra você, Nildo. Abraço, Nildo. É, um abraço pro Nildo que tá assistindo em Carpina, Pernambuco. E tem mais uma galera lá, viu? Edivaldo Lima, tá assistindo. Manda o nome da cidade. Ivanildo também. Um abraço pra toda a galera, pra minha família do Pernambuco, Edna, Aparecida, pra isso. Toda a galera. Evandir Leal no Ceará, já vou aproveitar, né? Aproveita. Aproveitar. José Machô. Edilson Baiano, toda a galera. Depois que eu lembrar, fala mais. Gente, Gildo Nascimento, quantos anos de carreira, Gildo? Eu contei isso aqui uma Você vez. Você não lembra, não? Eu fiz um em 2007, não foi tão bom, né? Mas aí eu esperei para 2020. Era piseiro? Não, era brega. Ah, mas é brega. Não, 2007 eu fiz um misto, né, que fala, né? Brega e forró. Brega e forró. Aí depois... Eu falei assim, não foi tão bom, não. Quando eu ficar melhorzinho, aí eu volto e faço outro. Aí em 2020, voltei na pandemia. Olha, voltei com 21 faixas. Vamos aprontar uma? Um dia você vai vir aqui de Genivaldo Lacerda. Nunca. Com chapéuzinho. Nunca. Eu não vou, eu vou dar aquela saudade. Vai cantar a música dele. Não. Não pode? Nem sei. Fazer uma homenagem pro Genivaldo Lacerda. Genivaldo Lacerda. Eu vou te mandar ele mais. Chapéu. Quem não conhece, Virina, chique, chique, botou uma boutique para a vida melhorar. Pedro Caroço, filho do Zé Pagamelo. Esse dia na esquina, fazendo na feira. Eu lembro. Ela tá de olho na boutique dela. Ela tá de olho na boutique dela. Não é legal? É legal. Então, vamos fazer? Não. De quem é esse jegue? De quem é esse jegue? Eu não vou morder ninguém. De quem ninguém. É esse jegue? Ele quer me morder. Eu careca. Pô, vai correr lá. E no Miranda, você começou como Roberta Miranda? Eu comecei cover? Como uma cantora de piseiro, antigamente, desde muito nova. Tá. Até desde meus 20 e poucos anos que eu cantava piseiro na noite. Depois me descobriram como... Roberta Miranda cover. Por quê? Porque era parecida a tua voz? Porque a voz era bem parecida. Eu cantava por aí, fazia algumas da Roberta, e o povo dizia, sua voz é da Roberta. Por que você não investe no cover da Roberta? Ah, que legal. Aí assim que começou. Aí tem uns 3 anos por aí que eu já tô
de cover da Roberta. Eu não sei você nem tem como que fazer até o cabelo. Eu não sei nem como é que aí eu dei uma mudada aí por causa de Madonna do Pereira. Eu não sei como foi parar no meu face. Você vai mulher. Ter que fazer o cabelo igual dela. Tem que fazer, deixa ela crescer um pouquinho. Eu não lembro deixa quando foi parar. Deixa crescer, faz igual, mesma cor, igual dela. Já foi grande. Já foi igual, esses dias tava igual. Quando tava eu vim igual? Aqui, tava igual. Eu vim aqui. Eu não sei como é que ela foi parar no meu face, eu não lembro. Como é? Se você dizer que eu vi ela cantando em algum lugar ao vivo, eu digo. E vocês queriam se conhecer. Através da Cinec, do programa da Juju. Foi da Juju mesmo. Eu falei, essa menina canta igualzinho, tem e futuro. Vocês queriam se conhecer. Hã? É isso? Vocês queriam se conhecer? É, porque a gente conversa muito no Zap. É. Às vezes eu vou para um lugar, ela falou, se eu pudesse eu ia, canta lá também, não é? Tal. Eu digo, um dia e você vai. E onde eles vão se conhecer? No programa TV Cinec. De aqui, aqui parabéns, é TV Cinec. Realizações. Inclusive, que tem legal. Um amigo meu que é cantor também, Edivaldo Lima, até que parabenizou ela e falou que vai obrigado. Seguir ela, né? Obrigada, Edivaldo, abraço. Ela falou que, nossa, ela falou, não, igualzinho. E falou assim, que apresentadora simpática essa mulher. Eu vou no programa dela. Tá vendo, Edivaldo? Digo, venha. Vai vir no programa da Vivi. Quando você for, agora você fala pra mim que eu vou. Eu digo, tá bom. Fala aliás, o nosso programa, ele abraça, não é só piseiro, é só um gênero, não, viu? Aqui vem piseiro, vem forró, vem sertanejo, vem rock, vem reggae, vem samba. Vem pagode, vem gospel, vem de tudo aqui. Então, o programa ele abraça todos os gêneros. É isso que a gente quer. Abraçar todo mundo aqui, com o maior amor e carinho. Parabéns, Vivi, por abrir as portas para tantos artistas. Né? Oh. O pessoal vem realizar sonho aqui como nós hoje, e mais artista que vem. E precisa, né? Parabéns, né? Isso é obrigada. Importante. Você está de parabéns mesmo, que você é uma luz, né? Na vida obrigada, das pessoas. Obrigada, obrigada. Assim como a dona Antonieta, que também me trouxe aqui, eu agradeço o convite de cada um de vocês. Ela foi embora, nem essa vi. TV maravilhosa aqui. Esse programa seu é benção. Você lembra que a primeira vez que eu vim aqui, eu vim com a camiseta da cor do sofá? Lembra? É, lembro. Quando eu sentei, ninguém sabia se era o sofá, se era eu. Era a camiseta da mesma cor que você. Era mostarda aqui antes, né? Era boa. Cor mostarda, né? É. Agora eu acho que renovaram aqui um dia. É. Mas era, nós, você era dessa cor? Não. Não, era um cor de mostarda, eu acho. Que ué, eu que aqui tem vários cenários na TV Cinec, né? Então. Era amarelo, era, isso. Então, eu vim era com a camisa. Amarelo, é era amarelo, não era? Eu vim com uma camisa meio mostarda aqui e misturou tudo. Misturou. Ainda bem que ficou só o pescoço, que já está enterrado. Ficava só assim. Gildo, quais seus planos para o futuro? Fala aí. Morrer em paz. Morrer em paz. Morrer não, em fora paz. Isso. Morrer em paz. Fora morrer em paz, né? É, já viu essa aí? Meus planos para o futuro? É, só morrer já em paz. Já viu alguém falar isso? Não, ninguém fala. Eu também não, eu tirei agora. É uma boa coisa, morrer só em paz. Só morrer em paz. É. Futuro, eu acho que não tem pô, não. É engraçado, viu? Tem gente que não morre em paz, não. Viu? Eu acho que esse negócio de futuro é ilusão. Eu acho. Enquanto o cara está vivo, ele pensa, quer guardar para amanhã. Não tem futuro. Tem que viver. O passado a gente sabe que passou fome, passou um monte de coisa. E o presente eu certeza, aqui, ó. O presente é a certeza. E o presente é o que eu estou aqui com você. Agora, futuro, se você tiver 100 anos, você tiver boa da cabeça, você ainda quer guardar dinheiro. Para que futuro? É o que acontece. Futuro é neto, filho. Morrer em paz. Cachacinha e mas vem CD novo ou não vem? Não, esse tá novinho, tem um mês e pouco. Ah, tá, esse é o novo. Esse é o novo, Pia Dança da Piriguete. Não, tem um mês e pouco. Dança da Piriguete. Foi aqui que que a Janaína que eu virou Piriguete. Essa é aí, a Janaína, né? É o seguinte, ela me deixou. Janaína é 3 em 1. Cachaça, música e mulher. Aí, como é que eu comecei esse negócio aí? A Janaína me deixou, não sei mais o que fazer, né? Então ela me deixou. Só que eu fui atrás dela, eu fiquei sabendo que ela virou Piriguete. Então... Eu tive que aceitar ela como piriguete e cantar piriguete também. E aí ela ele tá canta bom, piriguete. Hein? Tá bom. A Janaína adorou todo mundo piriguete. Gostando da piriguete, da música da piriguete, né? É. A Janaína é boa piriguete, Janaína? Não. É boa. Não. Deu a Janaína. Deu a Janaína aqui, galera. Mas ela disse que é boa. Então pronto, ficou aí. E a Lu Miranda, tem música rapaz, nova vindo aqui, aí? Rapaz, eu aqui, acabei de lançar a Ilha Bonita, uma tradução, da La Isla Bonita, da Madonna. Que é por isso que deu esse nome na Madonna do Piseiro. É a Madonna do Piseiro. Isso é um álbum que eu fiz no meio do meu trabalho como cover da Roberta, porque a galera curte de tudo, né? E o povo tá na onda do piseiro, né? Tá. Eu achei interessante, sabe? Aí eu traduzi um pouco para português e vamos embora. E meu plano pro futuro é ir pra minha terra, pro Nordeste, pro meu Pernambuco, fazer show lá e ver a família, né? Isso que é um futuro interessante. Ou vocês podiam planejar um show em Pernambuco? Vamos fazer show lá? Eu vou para Pernambuco, talvez, no final do ano. Vocês podem planejar. Faça um show em Pernambuco. É talvez no final do ano eu vou. Olá, Pernambuco. Contrate aqui um show dos dois. Contrate o Viviane Vidimar, empresário. Novo empresário. Eu sou de Limoeiro, né? Eu sou de Serra Talhada. Novo empresário, aquela, Viviane lá, Vidimar. Eu fui para Limoeiro, gostei de forró de lá. Tô indo para lá. Pronto, demorou. Vamos embora. Viu? Ah.
Fazer show. Pessoal de Pernambuco. Né, diretora? Desenrola, né? Tá no ponto aí? Tem tempo ainda para bater papo? Acabou o tempo? Acabou? Então vai bater papo, não. Passar minhas redes sociais e um abraço para os amigos e ir embora. Como é que a gente encontra vocês nas redes sociais? L-U-H Miranda Oficial. YouTube, Instagram, Facebook, Lu Miranda. Por que tem esse H depois do Lu? Porque é um nome artístico, para não dar problema com a outra Lu que tinha. Entendeu? A história longa. Registra o nome artístico lá com o Paulo Eloy. Eu vou procurar ele. Eu já registrei esse nome. Tem que registrar. Porque eu vou registrar outra patente. Isso aí. E Gildo Nascimento? Minhas redes sociais é fácil. É igual a plataforma de formiguinha. Vai lá, Gildo Nascimento, você me acha. Gildo Nascimento Oficial é o meu canal oficial. Mas qualquer um desses vocês me acham. E também o cantor da Janaína. Chega lá, Gildo Nascimento, cantor da Janaína. Você me acha também. Então, aproveitando aqui, um abraço aqui pro meu amigo Pascoal. Ele está lá em Portugal nos assistindo, né? Opa, beijo. Pascoal, um abraço. João Inácio. Toda essa galera aí do Pernambuco, Ginaldo. Toda essa galera aqui de São Paulo. Bora que bora. Tônio Marcos. Falhou. Falou. Tônio Marcos. Antônio também tá Marcos, grande aí, abraço. Marcos. E um abraço para todos e todos. Tá bom. Até a próxima. Agora, então? Gente, então nós vamos encerrar o programa. Quero agradecer Gildo Nascimento, a Lu Miranda pela presença. E agora nós vamos fazer uma linda homenagem. Essa semana nós tivemos mais uma grande perda. Aliás, 2022 a gente perdeu tanta gente, tantos artistas, né? E essa semana nós perdemos um dos maiores compositores desse país. Quem não lembra de Carlos Cola? Carlos Cola fez mais de 40 músicas para o Roberto Carlos. Fez música para Roberta Miranda, inclusive. Fez música para Chitãozinho Chororó. Para tanta gente. Procurem aí nas redes sociais Carlos Cola, com dois L's. Vocês vão encontrar todas as composições do Carlos Cola. E para o meu primeiro álbum, Se Hoje Eu Beber, ele me deu esse lindo presente, que foi a música O Direito de Ser Feliz. E para o CD novo, está vindo Coração Engana, que, aliás, ele nem conseguiu ouvir, né? Porque ele faleceu essa semana. Então, eu gostaria de terminar o programa cantando a música dele e que ele escute lá de cima e descanse em paz. Carlos Cola. Grande abraço a vocês e até semana que vem. Eu queria que tudo fosse diferente, que o mundo fosse mais bonito, que meu coração batesse acelerado. Eu queria poder falar o que eu sinto, que nada fosse proibido, e poder amar sem medo e sem pecado. O direito de ser aquilo que sou. Eu queria ir buscar tudo que eu sempre quis, o direito de viver, o direito de escolher o que for melhor pra mim, o direito até de cometer meus erros e depois me arrepender. Mais longe que a razão, obedecendo a lei do coração. Eu queria poder falar o que eu sinto, que nada fosse proibido, e poder amar sem medo e sem pecado. O direito de ser feliz, sendo aquilo que sou. Eu queria ir buscar tudo que eu sempre quis, o direito de viver. Melhor pra mim.
Carlos Cola. Tchau, tchau, pessoal. Até a semana que vem com mais um programa Viviane Vidmar. Carlos Cola, descanse em paz. Meus sentimentos a todos os familiares, amigos, fãs desse grande compositor que nós perdemos essa semana. Nós terminamos o programa com este minuto de silêncio, pois ele merece. Carlos Cola, um dos melhores compositores desse país. Estava no Rio de Janeiro, foi enterrado lá, né? E terminamos o programa. Descanse em paz. Carlos Cola. Dormir bem é importante, sabia? Mas é preciso dormir no colchão certo, né? Com certeza, Hércules. Até porque o colchão Fotomag, enquanto você dorme, ele alinha a coluna, corrige o vício da má postura, tira o cansaço, o estresse, as tensões do dia a dia, melhora a circulação como um todo, tem propriedades terapêuticas. E a grande vantagem, você vai comprar direto da fábrica numa condição super especial que somente quem fabrica pode oferecer. Te dando energia igual a mim. Exatamente, você compra barato, quem compra direto da fábrica numa condição especial. Em até 12 vezes sem juros, no cheque, no cartão, no boleto, planos para aposentado, pensionista, outras formas de negociação. Liga, marca uma visita, você vai conhecer o produto, nosso consultor vai levar uma maquete, um mostruário, explicar o produto, todos os benefícios. Colchão, cama box, cama baú, medidas especiais, colchão redondo, modelos com a vibroterapia, que são os campeões de venda. O Hércules não sabe o telefone da Fotomag. Sei sim. Então fala. 0800-762-2000, melhor colchão do Brasil. Toca a vaneira, sanfoneiro, solta o som. Noite tá pegando fogo, pra beijar é muito bom. Essa alegria que invade o coração, tem bebida a noite inteira, o som do vaneirão. Toca a vaneira, sanfoneiro, solta o som. Noite tá pegando fogo, pra beijar é muito bom. Essa alegria que invade o coração, tem bebida a noite inteira ao som do vaneirão.